garoto. Olha o toque. Abriu. A batida de Real. Essa bola subiu. Também aí o Real Márcio. A batida de hoje. Olha o rebote. Aí me disse, é um goleirão. Escanteio, hein? É bola aberta demais. Deixa eu ver quem chega lá do outro lado. A tentativa. Subiram mais uma vez ali. O camisa número 2 que é o Paulada. Aí uma bala de bola. Volta mais uma vez o Real Márcio. Aí o giro. A tentativa de ligar aí, portanto, o ataque, a bola um pouco mais atrás, vai chegando outra vez pra ele, camisa no lado do Grevinho, estica a bola com a esquerdinha, outra vez o Grevinho, pegou a cabeça, bateu, descendo, bom, a batida direta, essa bola saiu, é tiro de meta, por favor, batida, olha o gol! Do Thiago, a marcação de Rafael, olha aí, ó. Olha o Gia, falta pra cima dele, falta com ele, pegou a cabeça, chuveirinho pra dentro da área, chegada, vai em desvio, aí chegou o pastor, tira a bola, expulsa a bola, olha o Willian, pra cá o gol, pra cá o gol, tirou o goleiro, fora! A batida direta! Essa bola saiu, abriu, fez um tiro, bateu de bola, bateu, explodiu pra cima do Renato, voltou esquerdinha, vai brigar Grevinho. Chega, Fagner! Chega junto, Fagner! Chega, Fagner! Chega, o Real Master, em meio de dois, tem bola perigosa, tá congestionada a área do Bobense. Olha a bola começar! Do esquerdinha, essa bola subiu, atira de meta. Esse lado do Bobense. É bola aberta, olha a chegada, sobre a esquerdinha, a bola tá viva, vai brigar o Parley. Vai sobrar o Olha o golaço! Olha o golaço! Olha o golaço! Golaço! Golaço do Real Master! Mais uma vez, olha a bola fechada! A bola saiu, é certo! Ele abriu, bateu! Essa bola vai sair aqui, ó. Mostrando mais uma vez o Real Master. Aí outra vez o Hernani. A marcação do Paulada. Essa bola vai sobrar com o Grevinho, hein? Vai dominar. Chega ali outra vez o Renato. O cruzamento da cabeçada. Vai tirar ali o Diegão. A bola sobrou o Pelé. A batida de cima. Escanteio. Escanteio pela esquerda, favorecendo o verde. Olha a bola aberta demais, ó. Vai chegando o Pelé, o toque pro Ticão. Aí chega o Juarez. Ó, chegou ali o Moisés. E a bola tocada lá no Pare. E vou passar de 3 dele lá no Wii. Saiu o Juarez. Antes da chegada ali. No camisa número 7, o Wii. Essa bola abriu mais uma vez. Olha a batida direta. Pra batida pressionar por baixo. Meio desarme. André. A roubada de bola no Pare. Vai brigar aí o Thiago. Ficou com a costa a bola. A força pra direita do é primeiro tempo, ele é pesante. Olha a bola chegando, dominou o Hernani. A marcação pra cima dele de Degão. Vai chegar Ferrugem. Recupera o Hernani. Toca outra vez aí pro Thiago. A bola pra dentro da área, Hernani. Tira o Parley. Pressionado. Pode nele. Aí sai a cabeça com a esquerdinha. A inversão de bola. Dominou aí de cabeça. Chegou ali. Avançou pra check-in. A bola fechada. Deixa eu ver quem chega. Subiu o goleiro. Tirou mais uma. Sobrou pro Lu. Abriu mais uma vez ali com o Suquinho. A tentativa invertida de bola. Vai virando mais uma vez aí pra ligar. Outra vez aí o BA. Faz um giro. Partiu aqui também o Paulo. Ele liga outra vez aí o pastor. Na sua frente. Ele tem aí o camisa do 7. Que é o Willian. Inverteu essa bola pro BA. Olha onde está o Ferrugem. Olha o Ferrugem. A batida direta. Olha, explodiu pra cima do Moisés, hein? Olha ele de novo. Aí sai jogando outra vez o André. O jogo é sempre chão. Olha o giro pro baixo. Chegou o André. O gol do Thiago, lá vem o Real Master. É bola direta pra dentro da área, muito alto. Chegou o Grandalinho. Rapaz, nem o Grandalhão ali na. Olha a bola pra dentro da área. Olha chegar. Chegou o André de mão trocada. Segue o escanteio. Ergueu a cabeça, meteu pra alto. Essa bola saiu. Olha a bola, olha
chegada, vai desarmando, ele e o rebote, ficou na água, trabalhou o William. Deu área, antes ali a batida direta. Bola pra dentro da área, olha o desvio de cabeça, vai dar rebote, bateu o Rani, essa bola saiu. Avançou o Rani na lei da vantagem, trabalhou o Rani, faz o giro, escorou, vai chegar a esquerdinha, abriu pra batida, bateu, explodiu na defesa. Bola pra dentro da área, vai sobrar, olha a chegada, dominou, vai tirando a defesa, Hernando pai, Hernando filho, olha a bola, vai desarmando, vai brigar de cabeça. Já isso. Cabeçada do Renato. Vantagem, ó. Pra valer essa vantagem aí, ó. A batida, a explosão, chegou a grande. Ele na beira, na beira, na marcha. A batida direto. Olha o gol, olha o gol. Não valeu. Deu posição de impedimento. Marcação, roubada de bola, chegou o Allen. Carrega o camisa número 14, vai trabalhando, vai jogando o Real Master. A bola vai chegando aí pro Clodô. A roubada de vocês, ó. Ele pra cima do Rogério, ele pra cima do Rogério. Ainda ele. A inversão de bola, pro Pompeu, dominou, colocou no chão, trariou, o primeiro, vai lá, é trave! Olha a bola, olha a chegada, olha a bola! Cabeçada no Pompeu! Olha, não vem governar! Abriu o bater de olha! Olha a bola batida direto! Olha a bola batida direto! Gol de lixo! Bola fica com ela! Goleirão! Partiu o Marquinhos, entrou na frente. Carrega o Moisés. A batida de longe.